Olá, família e amigos que assistem o canal de Volta para o Sertão. Eu sou o Eduardo Dias, o senhor Sertão. Eu quero dividir com vocês, quero ver com vocês aí quem é que conhece isso aqui, ó. Vamos lá, Vou mostrar bem de pertinho, ó. Parece meio nojento, mas não é nojento. Isso aqui, gente, olha, é tamarindo, certo? Tamarindo. O que, que é isso aqui? Ó? Eu já extraí a polpa dele, certo? Já congelei, porque na roça a gente tem que fazer assim, na época da fruta a gente tem que congelar para aproveitar todas as frutas. E aí eu já congelei e vou colocar sementes para secar. Por quê? Eu quero fazer mudas. Eu vou encher de pé de tamarindo aqui na propriedade, certo? E aí eu vou colocar aqui para secar. Ó. Daqui uns dias volta a chover de novo. E aí, eu posso até fazer algumas mudinhas. Eu posso até plantar direto a semente no lugar onde eu quero é, que ela fique. Posso fazer isso também, certo? Aí eu vou colocar para secar aqui, ó. Fica mais fácil depois para separar, tirar esses bagacinhos. Bom demais, tamarindo, gente. Eu congelei porque. Você congela a polpa e depois você pode fazer um suco é, dele puro. Se você quiser bater com leite condensado, ou bater com leite, ou fazer um sorvete, ou fazer qualquer uma outra coisa, aí você tem lá congelado, né? É isso aí, gente. É a vida na roça. É.